Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal AR Tutoriais. No vídeo de hoje, pessoal, vamos estar conferindo aí os três melhores jogadores do reino 314. E nesse vídeo, pessoal, também conferir como está o território e também o placar das melhores alianças. Enfim, vamos ver aqui o desenvolvimento da aliança Warriors. Bem, pessoal, o reino 314 está aí com 3 meses de criado. Atual imperador é o Etna e a melhor aliança ali, pessoal, é o Warriors BR. Então, pessoal, vamos entrar aqui no reino. Bem, pessoal, como vocês puderam ver agora há pouco, essas são as alianças que controlam os assentos aqui do reino 314. Assentos esses, que são o assento da guerra, ordem, harmonia, domínio e o assento dos heróis. Nesse momento, pessoal, vamos conferir agora o placar das melhores alianças. A aliança top 1 vocês já sabem qual é, mas vamos dar uma olhadinha no placar da top 1 até a décima aliança. E como vocês podem ver aí, o Warriors BR, top 1 do reino, com 31,8 bilhões de poder. Em segundo lugar, pessoal, temos aí a Warriors Russa. Aliança essa que é aliada da gente, mantemos pacto com ela. E tem aí 14,2 bilhões de poder. Em terceiro vem a France, com 4,30 bilhões de poder. E como vocês podem estar vendo, da top 4 abaixo, vocês ficam vendo o poder de cada uma delas comparado ao último vídeo que eu fiz, pessoal, até um crescimento razoável. Onde a maioria das alianças aqui, da quarta posição abaixo, estava marchando para o seu primeiro bilhão de poder. Hoje, como vocês podem ver, esse papel já, digamos assim, que tenha sido já o dobro. E como eu falei, né, até a top 10, temos aí a Lendários BR com menos de 1 bilhão de poder. Em relação aos melhores jogadores aqui do reino, temos aí em primeiro lugar o DS Jordão, com 1,33 bilhões de poder. Em segundo lugar temos Keno, com 1,13 bilhões de poder. Em terceiro lugar, Lenda PHD, com 1,7 bilhões de poder. Como vocês podem ver, os jogadores da posição 4 abaixo, todos marchando para alcançar aí, pessoal, seu primeiro bilhão de poder. Conferindo os atuais eventos que estão acontecendo aqui no reino, temos os eventos aí de recursos e o evento de loteria. Evento esses bem conhecido por vocês, onde todos os jogadores da aliança, que como vocês podem ver até aqui, ó, evento da aliança. Todos os jogadores da aliança ganham pontos ao coletar recursos, tanto em seu território, como no território de aliados. E isso somando pontos para a aliança, alcançar aí o primeiro lugar na classificação de melhores alianças a participarem do evento. E no evento individual, né, temos aqui o de loteria, individual honorável, onde cada jogador, esse aqui já é individual, pessoal, onde cada jogador ganha pontos por jogar na loteria. E como vocês podem ver aqui em cima, né, em breve, os próximos eventos que vai acontecer aqui no reino 314, em aproximadamente aí 6 horas e 44 minutos. O mais próximo agora é o evento individual de coleta também, temos aqui o da aliança, e o próximo que vai vir, no caso, é o de coleta individual, que começa aí em 2 horas e 44 minutos. E o Torres Antigas, como eu falei agora há pouco, né, daqui a 6 horas e 44 minutos. Reino 314, pessoal, é um reino que já tem bons jogadores, jogadores esses com equipamentos e quantidade de T5 bem razoável, o que tem muito a se desenvolver aí ao passar dos meses. Como vocês puderam ver no início desse vídeo, esse reino só tem 3 meses de criado, então muita coisa pode acontecer. Muitos jogadores aqui podem se desenvolver ainda mais. E sem sombra de dúvida, né, vou estar trazendo para vocês aqui os vídeos atualizados sobre esse reino, que até agora é considerado, pessoal, reino de BR. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Não esqueçam de se inscrever no canal, caso você não seja, para ficar sempre acompanhando aqui os vídeos que eu faço relacionado a Mage of Empires. Em breve, pessoal, vou estar trazendo aqui mais algumas novidades relacionadas aqui ao jogo. E com isso, eu encerro aqui o vídeo. Forte abraço a todos e nos vemos aí no próximo capítulo de Mage of Empires.